Pensou em preço baixo todo dia? Pensou no Estofá? Em 10 vezes sem juros? A pronta entrega. Aproveita, Fran, pra começar. Começando, Fran, 3 vezes lugares, fixo, porém silicone encosto, tem 4 coisas a pronta entrega. Ele é imperdível, preço baixo, R$1.500, 10,150. Esse é o Dakota. Dakota, molas no assento, silicone encosto, últimas peças a pronta entrega. Preço baixo, R$2.200, 10,20. Muito bom. O Regiane, lindo demais também, hein? Exatamente, esse que é o Regiane. 2 canto, 2 chassi, 4 assentos retráteis, encosto reclinável, 100% silicone encosto, molas no assento, corre no pistão, é imperdível. Preço baixo, R$4.700, 10,470. Não, não tenho tempo, eu posso vir no domingo? Pode vir no domingo. Todos os domingos aqui na Virgílio Malta 2016 estaria para te atender das 9 da manhã às 13 horas. Muito bem, esse é lindo também, hein? Exatamente, esse que é o Neri. 2 lugares 90, 100% silicone no braço, 100% silicone no encosto, corre no pistão, molas no assento. É imperdível, com várias cores, a pronta entrega. Preço baixo, R$1.900, 10,90. Esse é o Ster. Isso, esse que é o Ster. Em 4 cores, a pronta entrega. 3 assentos retráteis, 3 encostos reclináveis, 100% silicone no encosto, corre no pistão, molas no assento. É imperdível, em 4 cores, a pronta entrega. Preço baixo, R$1.500, 10,50. Então, aproveita. Vem aqui, olha, se você não tem tempo, venha no domingo também, você pode. Olha, pra finalizar isso aqui. Finalizando aqui, que é o New, são 3 assentos e chassi. É imperdível, última peça pronta entrega. Preço baixo, R$2.200, 10,20. Tudo isso e muito mais, a loja toda pra você com descontos incríveis. São 2 endereços, 2 telefones. Aqui, loja 2, 3243-6353, loja 1, 3203-6343. Se você quer preço baixo todo dia, é Dude Estofados. Então aproveita e leva pra sua casa sempre o melhor. É conforto e preço baixo, claro. Todo dia.